Passar por aqui todos os dias virou um tormento na vida dos moradores. A estrada é a principal via de acesso para um condomínio de chácaras atrás de uma indústria de refrigerante. Diariamente, centenas de pessoas passam pelo local. O senhor passa aí todo dia? Como é que é? Praticamente todo dia, sim. E como é que fica o carro numa dessas? Ah, tem que ir devagarinho, senão destrói o carro. Destrói, né? Isso. A vida útil do amortecedor, da suspensão. Ah, com certeza, né? Estraga muito, né? O que vocês esperam? Ah, esperamos que resolva esse problema aqui. Há muitos anos tem esse problema, né? Sim. Espero que seja resolvido, se a prefeitura ou quem é responsável por isso, né? Até veículos maiores, como caminhonetes, passam com dificuldade. Aqui dentro do veículo, a situação de desconforto é muito grande. A gente está bem devagarinho, com muito cuidado, o máximo cuidado possível. Nosso cinegrafista está indo bem devagar, mas mesmo assim, ó, vai passando nos buracos, vai tendo essas depressões aqui, e a situação é de um grande desconforto. Imagina para quem passa aqui todos os dias, ou precisa acelerar para socorrer alguém, às vezes atrasado para o trabalho ou para a faculdade, enfim. Uma situação realmente muito ruim para os moradores. Essa é a vida do seu Eugênio. A suspensão do carro precisou de reparos e mesmo assim já apresenta problemas novamente. A suspensão minha eu troquei faz 3 meses que eu troquei a suspensão desse carro. E agora? Tá, tem que andar, né? Fazer o quê? Tem outro jeito, né? Até os ônibus tá demorando, não passa aqui. Até os ônibus para passar aqui ou para descer o ônibus aqui é difícil, cara. A estrada tá feia, hein? Eu moro aqui, eu subo e desço todo dia, né? Como moro na chácara aí, Eu moro, então eu tenho que subir e descer. Rapaz, mas chove isso aqui, tá bravo. O prefeito não quer fazer nada, né? Fazer o quê, né? Lá vem o Dirceu com sua belininha. Bem devagar, é claro. Pelo menos uma vez por semana ele vai até a sua chácara. Apesar de ser mecânico, sabe que as quebras do carro são sinônimo de prejuízo. Como é que é? E a belininha, um tá aguentando? Tá, não tá aguentando mais não, hein? Não. Tá não. Aí reformamos ela, já tá tudo estourado de novo já. É. Mas ainda bem que você é mecânico, né? Ainda dá pra dar uma... É, ainda se quebrar a gente tenta arrumar, né? Mas tem que levar, né? Mas geralmente fica caro, né? Esse representante do condomínio de chácaras diz que antes o problema era a lama. Depois a prefeitura colocou essas raspas de asfalto, que chegou a melhorar, mas agora piorou de vez. E há muito tempo a estrada não passa por uma manutenção. Por ter um fluxo enorme de carro, ela se movimenta e isso faz com que se torne vários buracos, né? Clateras no asfalto. Isso dificulta muito o acesso novamente. Não há barro, mas parece um queijo suíço. E aí a manutenção fica, acho que, meio difícil, né? Para ser feita, para ser tampado todos esses buracos.